quadro moldura Nossa Senhora com vidro. Atrás. Deixa eu retirar já para vocês verem. Possui três peças e a moldura. A moldura, ela tem o tamanho de, vamos lá, aqui, ó, 25 centímetros por 20. Aí possui um vidro, a plaquinha de Nossa Senhora recortada a laser e uma placa para o fundo.